Olá, sejam bem-vindos ao podcast da FGM com o tema Pinos de Fibra de Vidro, Restaurações de Dentes Tratados Endodonticamente, onde nós vamos abordar temas atuais, importantes, sobre o uso do sistema White Post da FGM. Aqui quem fala com vocês é professor Carlos José Soares, da Faculdade de Odontologia da Universidade Federal de Uberlândia. Tenho o prazer de iniciar essa iniciativa da FGM, de criar uma interlocução com vocês sobre temas atuais relevantes da odontologia moderna, né? Hoje nós vamos abordar sobre os dentes tratados endodonticamente, sobre tópicos muito relevantes clinicamente, buscando gerar evidências, discussões, orientações para vocês no dia a dia dos seus consultórios. Vamos falar sobre as características da fragilização dos dentes tratados endodonticamente, de quando e se ainda é necessário utilizar pino de fibra de vidro, a opção se eu faço uso pelo pino de fibra de vidro ou pelo nuco moldado e fundido, né, pelos pinos pré-fabricados rosqueáveis, né, que tanto nos atormentam ainda no dia a dia de hoje, qual tipo de pino que eu devo utilizar, se é um pino liso ou serrilhado, e discutir e posicionar vocês como o sistema White Post se posiciona dentro do cenário mundial sobre os pinos de fibra de vidro. Abordar sobre resistência, padronização, versatilidade desse sistema e trazendo aí um tema muito atual, que é a tendência da endodontia moderna de se definir preparos bem conservadores. E aí surge então um novo membro da família White Post, que é o FIT 04, que integra esse novo conceito restaurador que nós vamos abordar e depois fechar a nossa discussão sobre os cuidados na cimentação dos pinos de fibra de vidro. Então, fique atento e acompanhe essa nossa discussão. Muito bem, o primeiro ponto que a gente vai abordar com vocês é sobre um questionamento muito claro que os clínicos têm no dia a dia, né? Quando nos abordam em cursos e palestras, dentes tratados endodonticamente são mais susceptíveis a fraturas e falhas? Sem dúvida nenhuma que sim. E por quê? Primeiro porque esses dentes, normalmente ele requer um tratamento endodôntico porque ele foi acometido durante a sua vida de desempenho na cavidade oral pela cárie, pela fratura, pela perda de estrutura, e nisso gera uma perda estrutural do dente, quer seja na região anterior ou posterior. Isso gera uma fragilização da estrutura. Junto com isso, nós temos, quando da realização do tratamento endodôntico, a necessidade do preparo biomecânico do canal, então isso acaba por remover estrutura interna da raiz, né? Então eu reduzo a quantidade do maciço de dentina que essa estrutura possui, mas mais do que isso, nós vamos usar soluções que são necessárias, imprescindíveis no tratamento endodôntico, né? Como o hipoclorito, nas diferentes concentrações, o EDTA, a clorexidina. E todas essas soluções levam, em diferentes magnitudes, a uma perda de componente orgânico ou mineral da estrutura dental. Né? E isso resulta numa estrutura mais friável, menos resiliente, que é a capacidade de acomodar frente às forças e às tensões que são geradas no dente. Né? Quando a gente fala de uma pessoa resiliente, é aquela que consegue absorver o estresse, as tensões do dia a dia e se acomodar. É o mesmo princípio que nós trazemos para a dentina, para o dente como um todo. E quando ele passa por esse processo, né, de tratamento endodôntico, nós perdemos também a propriocepção
do dente em relação à força com que ele pode receber e transmitir essas tensões que são geradas pelo esforço mastigatório. Em suma, dentes tratados endodonticamente são, sem dúvida nenhuma, mais susceptíveis às falhas, e a gente tem encontrado na literatura que dentes tratados endodonticamente têm uma vida útil, né, das suas restaurações, uma vida de permanência na cavidade oral menor do que dentes não tratados endodonticamente. Com isso, nós não temos como fugir da necessidade do tratamento endodôntico em muitas vezes, né? E com isso gera, então, um próximo passo. O que fazer para reabilitar, recuperar a resistência, o desempenho desse dente na cavidade bucal? Recuperar um dente quer dizer recuperar esteticamente, quer recuperar a questão funcional, mas quer também dizer de recuperar um estado de resistência desse elemento, para que ele possa continuar exercendo a sua função em termos de receber e transmitir as forças que são geradas pela mastigação, pela mordida, pelos contatos oclusais, né, nas diferentes magnitudes que hoje um homem contemporâneo, né, passa. Nós estamos vivendo num momento onde o apertamento dental, a força excessiva gerada nos dentes é evidente. Né? Então, ter dentes bem reabilitados, que consigam recuperar o estado o mais próximo possível de um dente rígido, é necessário. Então, com isso, nos cabe definir qual a estratégia eu devo buscar para recuperar um dente tratado endodonticamente. Muito bem, eu perco, e se nós olharmos para a estrutura de um dente rígido, nós vamos entender que externamente nós temos uma estrutura bem resistente ao desgaste, muito dura, muito mais friável, que é o esmalte. Internamente eu tenho a dentina que dá suporte a esse esmalte, e tendo aí uma simbiose muito importante entre esmalte e dentina, protegendo-se mutuamente para desempenhar adequadamente a função do dente. E o que, que nós encontramos lá no interior do dente? A polpa, um espaço vazio, né, que preenchido por um tecido vivo que vai dar a vitalidade do dente, mas que vai trazer também um vazio para que as tensões possam ser distribuídas. Então, pensar em colocar materiais com alto módulo de elasticidade, ou seja, traduzindo isso com uma fala mais direta ao clínico, com um material muito duro e rígido dentro de um espaço anteriormente ocupado por um vazio, não gera uma recuperação do estado de tensão e deformação adequado para o dente. Ou seja, eu posso então ter uma falha catastrófica desse dente, levando uma fratura, quando eu utilizo materiais muito rígidos a serem inseridos dentro da polpa, né? Para servir de quê? Qual a função disso? Servir de retenção, porque eu perdi grande estrutura dental com a fratura, com a cárie e com o tratamento endodôntico, então eu preciso gerar uma retenção. E aí eu faço, então, um paralelo para vocês. Quando nós vamos construir uma casa, um prédio, eu não posso levantar a estrutura sem criar um alicerce, quando não me falta estabilidade desse prédio. Então, para isso, eu vou usar uma estrutura inserida dentro do solo. Ou seja, eu preciso usar, quando me falta muita estrutura, né? Então, quando o dente perde grande parte da sua estrutura, eu preciso lançar mão de um pino de fibra de vidro. Muito bem. E aí você pode me perguntar: ah, Carlos, mas eu tenho acompanhado nas redes sociais uma tendência, uma moda, né? Uma busca por
Uma frase que a gente tem ouvido muito: dentista que usa pino de fibra de vidro hoje é um dentista ultrapassado. Eu sou terminantemente contra esse conceito. O pino de fibra de vidro é necessário quando me falta grande área para reter o material de reconstrução e a resina que eu vou construir, e se for uma restauração indireta, a coroa que eu vou colocar posteriormente. Ou seja, perdeu grande quantidade de estrutura, principalmente naqueles dentes onde eu tenho pouco remanescente, né? Eu preciso de um retentor intra-articular para dar estabilidade ao material de reconstrução, para dar retenção ao material de reconstrução e para dar até resistência à restauração que está para fora do dente, da estrutura do dente. Então, com isso, fica evidente que restaurar dentes tratados endodonticamente com grande perda de estrutural continua, sim, sendo imprescindível o uso de um retentor intra-articular. Essa palavra que se tem usado muitas vezes com pouquíssima evidência científica da biomimética. A biomimética é uma frase, uma palavra muito interessante que representa mimetizar a estrutura dental. E se me falta estrutura para reter, eu vou lançar, e eu tenho condição de lançar a mão de um material, que é o pino de fibra de vidro, com um módulo de elasticidade muito similar ao da dentina, e aí sim repercutir uma boa biomimética, né, deste dente. Então, mimetizar a estrutura dental perdida passa, sim, nos dentes com grande perda estrutural pelo uso do pino de fibra de vidro, né, pelo uso do retentor intra-articular. E você, clínico, talvez principalmente aquele da minha geração, que já acostumou muito e foi formado dentro de uma transição da odontologia conservadora, do amálgama, da restauração metalocerâmica, das infraestruturas metálicas, né, do núcleo moldado fundido, tem ainda um grande questionamento, que é: eu posso substituir os núcleos moldados e fundidos que eu fiz ao longo de toda a minha trajetória clínica por pinos de fibra de vidro? E a tendência que eu digo para você é, com grande certeza, isso motivado pelos 20, 25 anos de pesquisa que nós temos feito, de uma larga experiência clínica que temos feito e estudado, construído, tanto nas pesquisas laboratoriais e clínicas, que com grande segurança que nós temos hoje uma alternativa melhor para reabilitar dentes tratados endodonticamente, que são os pinos de fibra de vidro, em relação aos núcleos moldados e fundidos. E por quê? Porque quando eu faço também um paralelo muito fácil de ser entendido com isso, que é a história da Fórmula 1. Né? Quando nós nos deparamos com a Fórmula 1 do passado, lá por volta de 1950, 60, nós tínhamos carros estruturados, quase todos de metais, muito rígidos, aço, ferro. E quando um piloto sofria um acidente, nós tínhamos grande quantidade de mortes de pilotos, acidentes com sequelas muito severas a eles. E hoje, a Fórmula 1 moderna, nós temos todos os dias acidentes que visualmente nos traz um espanto grande, mas quando nós deparamos, o piloto sai de dentro do automóvel, do carro, do cockpit, sem nenhum arranhão. E por quê? Porque a filosofia mudou. A filosofia de um material rígido, que não se deforma, que não fratura, e quem está próximo dele como a raiz, né, aí vai sofrer. Por quê? Porque eu tenho um material muito rígido e quando ele sofre esse impacto, ele não se deforma, mas a raiz, que é mais frágil, vai fraturar. E aí eu tenho fraturas catastróficas. Muito bem. E com o pino de fibra de vidro? O pino de fibra de vidro, se vier a falhar, e nós vamos discutir daqui a pouco esse cenário, muitas vezes ele falha por
seleção errada do tipo de pino, mas ele consegue se deformar com o impacto. E aí, como os carros modernos, eles se desfazem, mas o piloto sobrevive. Então, a tendência e a orientação, a dica que eu dou para vocês é: façam uso de pinos de fibra de vidro e não de núcleos moldados e fundidos. Hoje nós temos opções mais acessíveis, mais baratas, mais ágeis, onde o clínico pode reabilitar na mesma sessão, concluir um procedimento sem a necessidade de executar processo de moldagem com resina acrílica, mandar para um protético, ter fundição que muitas vezes não está no nosso controle, o tipo de liga que o protético utilizou, se uma liga mais com um modo de elasticidade mais adequado ou um material mais rígido que possa, inclusive, aumentar a potencialidade de falhas severas nesse dente. Então, pinos de fibra de vidro são, sim, as opções que nós temos. Mas vocês também podem ter dúvidas, né? Com um cenário mais atual, mas também tão ou pior do que os núcleos moldados e fundidos, que são os pinos pré-fabricados metálicos, que nós vamos lá nas dentais e compramos pinos, muitas vezes cilíndricos, que têm rosca na sua superfície, que são rosqueados dentro do canal. E aí eu volto lá no início da nossa conversa, onde nós falamos da perda de resiliência, da maior fragilidade da raiz. E imagine você, uma madeira seca, onde eu faço uma perfuração no limite da madeira e venho com um parafuso de rosca, que eu venho com a chave de fenda e forçando para que esse parafuso penetre na madeira, o que que normalmente acontece? Trincas, fraturas que são propagadas nessa madeira. É exatamente o que a gente evidencia em pinos pré-fabricados metálicos, feito em ligas muito rígidas, em aço, inseridos dentro do canal. Então, esse, com toda certeza, eu falo para vocês: exclua esse tipo de dispositivo da sua prática clínica. Isso não traz o menor benefício para a odontologia moderna, né? Então, o cenário que nos abre são dos pinos de fibra de vidro. E aí vem uma discussão muito grande também, que acontece e permanece dentro do cenário nacional e até pelo mundo, né? Porque os primeiros pinos de fibra que surgiram foram pinos que tinham serrilhas, cortes nas suas estruturas, retenções nas suas estruturas. Só que isso sofreu evolução. E hoje, os melhores pinos que nós encontramos no mercado, né, mundial e no mercado nacional, né, como são os pinos da FGM, são os pinos de superfície lisa. E nós já estudamos muito sobre essa característica e nós mostramos nos nossos estudos que pinos serrilhados fraturam mais facilmente, têm menor resistência mecânica e não aumentam a retenção do material dentro do canal radicular. Ou seja, eu não tenho benefício no aumento da retenção, porém eu tenho uma perda da resistência desse pino dentro do canal. Ou seja, eu tenho que fazer uso de um pino que tenha a sua superfície lisa, lisa e que acompanhe a geometria do canal. Ou seja, que seja cônico, que tenha uma característica que adeque a estrutura, a geometria do canal radicular depois de preparado, né? Favorecendo isso, uma maior adaptação. Guardem isso, essa característica é extremamente importante. Quanto mais adaptado o pino estiver do dente, do canal, das paredes do canal, melhor será o desempenho do procedimento restaurador. Então, se eu tenho a necessidade de usar um retentor, façamos escolha por pinos lisos, de dupla conicidade, que se adapte à estrutura. E aonde o pino tem que ser mais volumoso, que ele tenha uma maior
estrutura de fibra que aonde exatamente ele vai ser mais requerido pelas tensões e as forças mecânicas da cavidade bucal, que são na porção cervical, aonde ele penetra dentro da raiz, e na parte externa, aonde ele vai estar em associação com a resina composta. E aí nós chegamos então no cenário desse sistema que a FGM desenvolveu e que eu tenho trabalhado com ele há mais de 15 anos e vejo a cada dia melhoras na sua composição, no seu desempenho, nas brocas que associam a construção do kit, né, e que compõem um pino que nós fomos estudar os 20 mais frequentes pinos comercializados no mundo e que mais estão nos artigos publicados na Odontologia Mundial. E desenvolvemos uma série de ensaios mecânicos, de análise de radiopacidade, de quantidade de fibras, de presença de bolhas, né, de resistência mecânica à fratura desses pinos. E o que nós encontramos? Que o sistema White Post está entre os melhores pinos que tem no comércio mundial, por um custo muito justo, muito numa relação custo-efetividade extremamente superior à maioria dos pinos que se localizam ali junto com o White Post entre os 5 melhores do mundo. Isso mostra a qualidade e o desenvolvimento da indústria odontológica brasileira, em especial do que a FGM produz com esse sistema de pinos. Então são pinos que hoje, e aí muitos dos clínicos me perguntam, se eu devo fazer opção por adquirir um pino que é um refil com ou sem a broca, ou se eu devo comprar um kit completo. E aí eu vou colocar para vocês a minha experiência ao longo da minha vida profissional e como professor, como educador nesse cenário. O que eu vejo é o seguinte: o clínico precisa ter à sua disposição, na sua mão, um arsenal que possa lhe ajudar. Então você que vai começar a trabalhar, você que está se estruturando para ampliar a sua atuação nesse procedimento restaurador de dentes tratados endodonticamente, você endodontista que quer ampliar o cenário de reabilitar imediatamente o dente e encaminhar para que o colega protesista ou clínico possa então reabilitar o dente, eu indico para vocês que inicialmente ter um kit completo faz muito sentido para que eu possa seguir a tendência mais moderna, que é de selecionar o melhor pino que se adapte ao canal do dente que você está reabilitando. Ou seja, eu não devo desgastar estrutura dental para selecionar um fit 04, um DC-meio, um DC-1, 2 ou 3. Eu devo olhar para o dente que eu tenho que restaurar e olhar lá e ver o que melhor se adapte, inclusive com aquela transparência que a gente tem com o formato do dente, posicionar sobre a sua radiografia ou o próprio pino e verificar qual pino que se adapte melhor àquele, à geometria do canal, sem a necessidade de nós desgastarmos estrutura desnecessária para inserir um pino. Guardem isso. O melhor material restaurador que o dente tem é esmalte e dentina. Preservar estrutura dental é sempre uma característica importante. Então eu vou lançar mão de um sistema de pino, o White Post, que tem ali no seu arsenal, o DC-05, 1, 2 e 3, e o DCE, que tem uma diferença do DC por manter a mesma conicidade na parte apical, mas com um volume maior na parte cervical e na parte coronária. Ou seja, é para aqueles dentes que perderam mais estrutura. Muito frequente para quem atende pacientes jovens, pacientes
que sofrem que de dentes traumatizados, pacientes que passaram por vários procedimentos endodônticos, dentes que tinham núcleo moldado e fundido muito amplos e que foram removidos, né, e que acabam sendo fragilizados. E aí eu lá passo então a lançar mão de um pino DCE que adapta muito bem essa estrutura e que traz um aumento de resistência lá ao dobramento, a uma força cisalhante, uma força fora do longo eixo do dente, como acontece na região anterior dos dentes, como acontece no incisivo central, no canino, no incisivo lateral, né, com forças laterais, né, muito mais preocupantes do que as forças lá na região posterior, né? Então, nessa questão, os pinos vão ser selecionados em função da quantidade de perda e do diâmetro, da dimensão do canal radicular. E aí, nós temos um grande aspecto que é a radiopacidade do pino nos ajuda numa checagem. Então, eu recomendo sempre, se você preparou o conduto, lá nós vamos ter. E aí eu volto lá no início. Por que ter um kit completo? Porque eu vou ter o pino e a broca específica de alargamento do conduto ou da entrada do canal compatível com cada dimensão dos pinos de fibra de vidro do White Post. E isso ajuda, então, no preparo do conduto radicular, que pode ser feito imediatamente depois da endodontia ou tardiamente, né? E aí, o importante é que isso seja feito de forma intermitente, irrigando durante o período, para que não gere calor excessivo durante esse processo, né, de desobstrução e de preparo do canal. E aí eu posso colocar o pino de fibra de vidro, fazer uma radiografia periapical e verificar a adaptação. E por que que eu posso? Porque o pino White Post apresenta uma radiopacidade superior à da dentina que facilita a sua identificação dentro do canal radicular, né? E aí nós vamos então selecionar o pino que se adapte a essa característica. Se eu tenho um canal muito amplo, a recomendação que nós fazemos é sempre de pegar o pino com maior diâmetro que adapte a esse canal e fazer um reembasamento com resina composta, né? E vale nesse ponto discutir sobre o processo de como tratar e integrar essa estrutura do pino ao cimento resinoso e à resina de reembasamento. Os pinos White Post, eles já vêm da fábrica, da FGM. A FGM já trabalhou muito no tratamento de superfície desses pinos, e esses pinos possuem um tratamento de superfície adequado para receber um tratamento importante que é feito dentro do consultório, que é a silanização. Se porventura nós temos nos nossos trabalhos e estudos que utilizam, né, o uso do gel, por exemplo, do whitening, uso de consultório para fazer um tratamento de superfície do pino, né, que remove parcialmente a resina epóxica e expõe a fibra de vidro ou resina de confecção do pino, no caso do White Post, uma resina à base de resina de BGMA, que dá estrutura, resistência a esse pino, então fazendo com que eu tenha, então, a liberação da superfície da fibra para ser integrada ao silano. Esse sim, uma etapa importantíssima, que depois que você provar, limpar o pino, o tratamento com silano, a aplicação do Prozil durante um minuto de forma ativa sobre a superfície do pino é imprescindível para que você tenha o tratamento adequado do pino no momento da sua cimentação. E aí eu vou limpar o conduto radicular, irrigar com a solução de hipoclorito, de EDTATE, remover todos os detritos do cimento obturador do canal e vou então manipular um cimento e aí usar a estratégia que nós optarmos, né, dentro da sua clínica para cimentar um pino de fibra de vidro, por exemplo, usando
ou a estratégia de um cimento autoadesivo, e aí é simplesmente limpar o canal, inserir o cimento e fazer a cimentação do pino white post dentro do canal radicular, ou então, se você fizer a opção por um sistema que use um cimento dual, né, para fazer a cimentação não adesivo, você vai lançar a mão, então, de um sistema adesivo, e aí a gente recomenda, é possível você utilizar o âmbar universal ou o âmbar autocondicionante e fazer um tratamento dentro do canal radicular desse adesivo de forma ativa, né, com um cavity brush inserindo dentro do canal radicular de forma ativa e aí depois com um cone de papel absorvente removendo o excesso e fazendo a inserção. E aí a gente tem duas opções dentro do cenário do que a gente usa dentro da família da FGM, que é lançar mão ou do Dual 100 Dual, né, Dual 100 APS, que tem o sistema APS na sua composição, ou na tendência que a gente vê hoje aumentando com grande frequência em todo o mundo, que são o uso de materiais de cimentação e de preenchimento numa única etapa, que é o papel do Dual 100 Core, e que nos próximos momentos, próximos podcasts, nós vamos conversar mais com vocês sobre essas estratégias. Mas, voltando, e eu vou inserir, e aí tem uma característica importante a seguir, né? Por isso que a gente tem visto hoje o cimento sendo produzido pelas indústrias em sistemas de automisturas com pontas aplicadoras para ser inserido dentro do canal radicular. E por quê? Os nossos trabalhos mostram, né, que o uso desse sistema favorece uma redução significativa de bolhas dentro do canal radicular e favorece a uma cimentação muito mais estável, uma estabilidade maior do pino dentro do canal radicular. E com isso, então, eu vou inserir o pino que não precisa estar cheio de cimento, porque ele vai ser o cimento vai ser inserido dentro do canal, o pino vem apenas depois de um minuto da aplicação com o silano, seco bem, insiro o pino dentro do canal, removo o excesso do cimento ali na região onde extravasa a área que eu estou preenchendo, e vem uma outra dica importante, aguarde 5 minutos para que depois você faça a ativação com a luz, com a fotoativação, porque nós estamos falando de um cimento dual e que precisa iniciar com a presa química e depois receber a luz para que a fotoativação, a polimerização seja completada, como os nossos trabalhos mostram, de uma forma mais efetiva, produzindo melhor a cadeia polimétrica e reduzindo as tensões de contração, que são muito importantes dentro de uma área com um fator cavitário muito grande, que é dentro do canal radicular. Então essa é a dica que eu dou para vocês do processo de uso clínico do sistema White Post, né? Então partir para a seleção do sistema DC ou DCE, né, e fazer a adequação e a cimentação dessa forma. Lá na porção coronária, onde eu tenho só pino, e se eu for usar resina para entrar em contato com pino, recomendo muito a vocês a aplicação de um sistema adesivo do âmbar sobre a superfície do pino para depois vir com a resina de reconstrução. E aí pode ser uma resina composta convencional, como a Vitra Unique, ou a Opalis, né? Ou mesmo uma resina bulk fill na região onde eu vou preencher com a Opus bulk fill e fazendo o preenchimento dessa região, né? E com isso eu tenho o dente preenchido nessa área, né? Reconstruído dessa forma. Muito bem, então aí eu tenho uma visão de reconstrução, gerando um corpo único que vai lá de dentro do canal radicular, de uma integração de um adesivo, integrando as paredes da dentina
integrando a superfície do pino pelo silano, usando um pino que tem uma característica de adaptação sem desgastar excessivamente a dentina, composto por um material que tenha módulo de elasticidade muito similar à da estrutura e, principalmente, que é adesivo ao cimento, à resina composta, ou seja, formando um corpo único dentro do canal radicular e assim produzindo uma estrutura que mimetiza um dente rígido com uma boa distribuição das forças que são aplicadas e das tensões e deformações que são geradas dentro de um dente tratado endodonticamente. Muito bem, mas o mundo evolui, a endodontia está evoluindo, tem uma palavra na odontologia moderna que permeia todas as áreas, que é conservação. E eu tenho que conservar estrutura, conservar dentina, conservar esmalte, conservar preparo. E isso se reproduz na tendência moderna do procedimento restaurador de dentes tratados endodonticamente, como acontece com a endodontia que preconiza hoje limas mecanizadas, uma endodontia, né, com um cenário rotatório mecanizado que usa um desgaste mínimo de estrutura, né, limas muito mais flexíveis, que têm melhor acesso, que desgastam menos estrutura, o necessário para que haja uma descontaminação do canal, guardando a melhor anatomia. Imagine você um lateral com a raiz curva, um primeiro molar superior com uma raiz palatina ligeiramente curva, o complexo que é tratar endodonticamente dentro de um cenário de preservar a melhor condição dessa estrutura. E aí esse caso é nos encaminhado para que nós possamos reabilitar. E aí, dentro dessa perspectiva, nós não podemos continuar agindo da mesma forma que nós agimos lá no passado, onde a gente via lançamentos de pinos ou serrilhados cilíndricos com uma dimensão apical grande e que gera um desgaste considerável da estrutura nessa região. É necessário, então, que a indústria do pino de fibra de vidro entre nesse mesmo processo de evolução, e foi o que aconteceu com a FGM no lançamento recente do novo membro da família White Post, que é o White Post Fit 04. E o nosso grupo, eu tive o privilégio de atuar junto com a empresa na caracterização, no desenvolvimento das pesquisas sobre esse sistema. E tenho aqui a tranquilidade, a segurança de afirmar para vocês que é uma tendência moderna, atual, de vanguarda e promissora na reabilitação de dentes tratados endodonticamente, com a visão de futuro. O futuro da onde preservar a dentina aumenta a resistência do dente. Então, com isso, eu ter um pino que tenha uma estrutura, uma dimensão, uma geometria, uma forma na porção apical, na porção que entra dentro da raiz, muito mais conservadora, muito mais fina e acompanha a geometria, faz com que eu tenha que não desgastar quase nada do dente, apenas aliviar o conduto. E mais do que isso, gente, em alguns canais curvos, eu consigo penetrar com o Fit 04 e ele acompanhar a anatomia do dente sem que o pino se frature e sem grandes dificuldades. Ou seja, é a flexibilidade sem perder em resistência. E por quê? Porque a área onde a resistência vai ser mais requerida, que é lá na cintura da férula, né, que nós vamos abordar ao final dessa nossa conversa, né, um papel ali na limite cervical do seu dente a ser reabilitado, ele tem um volume muito similar
ao DC-05, ou seja, ele tem uma espessura maior e que dá resistência naquela região. E mais do que isso, gente, em breve vocês vão ver aí os guias de orientação dos White Post, né, do Fit 04, e que ele traz também uma mudança de filosofia de preparo do pino. Muitas vezes a gente cimentava um pino e cortava a parte que ficou excedente na porção coronária. Com o Fit 04, a recomendação que a gente tem feito, né, e aqui a FGM entendeu muito bem, e isso deve ser difundido no uso desse sistema, é que o pino tem que ser ajustado ao seu maior diâmetro, com correspondente à área onde eu tenho os maiores esforços, que são no limite cervical do meu remanescente dental. Ou seja, se eu tiver que cortar alguma coisa do pino para ser ajustado, eu vou cortar lá nos 2 milímetros, 3 milímetros, na ponta do pino que entra dentro do canal. E aí vocês podem me perguntar, mas e se eu fizer isso? Eu não vou gerar desgaste, perda da resistência desse pino? De forma alguma. Os nossos trabalhos mostraram que com o corte de 2 milímetros e a inserção do pino dentro desse canal, nós temos um pino com maior resistência e sem nenhum prejuízo desse desgaste que é feito na porção apical. Então o Fit 04 traz uma sinergia com a tendência atual da endodontia, né, de minimizar o desgaste da estrutura dental, facilitando então a inserção de um pino e trazendo a resistência onde ele realmente requer, que é na porção coronária da raiz, né? Trazendo uma resistência adequada para esses dentes. Imagine você o grande benefício que nós temos agora para restaurar incisivos inferiores, né? Canais palatinos de dentes molares superiores, pré-molares com raízes atrésicas, né, que trazem uma preocupação muito grande para o clínico de gerar perfuração do canal radicular, e o quanto o Fit 04 pode ser um grande aliado nosso nesse cenário. Com isso, fecha-se então uma família de pinos que traz uma grande capacidade e versatilidade, uma padronização de produção industrial invejável. Nós comparamos cerca de 10 marcas comerciais de pinos vendidos no Brasil com o sistema White Post, e nenhum deles chega na reprodução dos parâmetros definidos pela indústria, tanto no limite apical quanto na característica de lisura e de integridade na superfície, fazendo com que o pino tenha característica, resistência e segurança no uso, né? Então, os pinos vieram e continuam sendo necessários, né? Eu tenho que guardar sempre essa característica de que pino de fibra de vidro, quando eu perco estrutura dental, eu devo escolher aquele que desgastará menos estrutura interna na raiz, mas sempre que me falta estrutura dentária para reter o material de reconstrução coronária, eu preciso lançar mão de um pino de fibra de vidro, né? E fazer isso com segurança. Recomendo vocês que o melhor investimento que nós podemos fazer na nossa profissão é em nós mesmos. Então, treinar a capacidade de uso, né? Falo isso para os profissionais que estão no mercado há mais tempo, né? Nós precisamos nos atualizar sempre, buscar capacitação para as novas tendências restauradoras, entender que a odontologia evolui, né? Que a odontologia tem um sucesso grande em procedimentos e técnicas que foram utilizadas no passado, mas que novos e melhores procedimentos surgem e que nós temos que estar prontos para inserir e trazer esse cenário para dentro da nossa prática clínica, porque os nossos pacientes vão requerer, né, essa nova atualização de procedimentos dentro da odontologia. E fazer isso com segurança, fazer isso
utilizando materiais que nos tragam qualidade, versatilidade, resistência, facilidade de uso, simplicidade de procedimentos, né? Protocolos que sejam reproduzíveis, né? E fazendo com que a odontologia que eu possa executar nos diferentes cenários seja uma odontologia com evidência e com segurança para o meu paciente. É essa a perspectiva que eu acredito para se reabilitar dentes tratados endodonticamente. Seja ele aquele que nós vamos colocar uma resina composta como material de reconstrução final ou aqueles que nós vamos preparar, moldar e fazer uma coroa, seja de resina ou de cerâmica, né, para reabilitar esse dente de uma forma definitiva. Independente disso, o pino de fibra de vidro tem um papel importantíssimo dentro desse cenário e traz a segurança que nós precisamos para reabilitar. Então, recomendo vocês a estar conosco nesse projeto do podcast da FGM e em breve nós retornamos com novos temas envolvendo esses e novos desafios que a odontologia traz para a realidade do dia a dia e poder trazer pontos importantes para vocês no uso do dia a dia do consultório. Um grande abraço e obrigado.